Bom, pelo padrão, a primeira porta costuma ser a porta certa. Olha, você parece ser um homem muito irritante, Vi. Encontrei o primeiro NPC. Essa até tem um rostinho bonito, mas me parece bem mal-humorada. Vamos lá, sorria, sorria! O único sorriso que posso te dar é um sorriso de sarcasmo. Será que você tá nervosinha porque eu acertei a porta de primeira? Eu sempre tive sorte nessas coisas. E agora eu entendo porque todos os GMs me querem em todos os eventos. Me desculpa aí, tá bom?